Indiana, criada por Robert Irving Howard, é o cenário ficcional onde se aventura o personagem Conan o Bárbaro. Criada dentro da lógica de um mundo da espada e feitiçaria, tal época é, segundo a ficção de Howard, parte de um passado ancestral da humanidade. Uma história que aconteceu antes da história conhecida. Segundo Mark Finn, o mais famoso biógrafo de Howard, na atualidade, a Era Iboriana situa-se por volta de 12 mil anos antes do presente. Já na visão do escritor Leon Spang de Kemp, editor de Conan nos anos 1960, a época situa-se por volta de 18 mil anos antes do presente. Enquanto outros especialistas colocam o período ainda mais longe, 100 mil anos antes do presente. Tudo isso por causa de dois fatos. Primeiro, trata-se de uma época que aconteceu entre dois grandes cataclismos. O primeiro foi aquele que afundou a Atlântida e a Lemúria e deu início à época de Conan. E um segundo que deu final a essa época, dando início à história conhecida, com os continentes tal como os conhecemos. Além disso, o período de Conan o Bárbaro estaria situado na linha do tempo em que os historiadores chamam de pré-história. Ou seja, a Era Iboriana caiu no esquecimento e se tornou apenas parte dos segredos e mistérios deste mundo. Bem-vindos ao Explorando Segredos e Mistérios, canal focado em explorar os mundos fantásticos, dos games, dos filmes e da literatura. Hoje, vamos explorar um pouco mais sobre a Era Iboriana de Conan o Bárbaro, focando principalmente nos eventos históricos que ocorreram na época em que o Bárbaro Cimério andou pelo mundo. Vamos rever onde suas aventuras e contos originais aconteceram, utilizando um mapa de tal período. Esse mapa foi baseado no mapa original de Robert Howard e foi organizado pelo designer do fórum Conan o Bárbaro, Edgar Uppel. Tá preparado? Então deixe seu like e acompanhe o canal para mais vídeos como esse. É um pequeno ato para você, mas muito importante para a gente. O mapa trata-se de uma meta estendida criada para todos os apoiadores da campanha do livro Mitos e Lendas da Era Iboriana. Esse mapa ajuda os leitores a visualizarem não apenas aonde se passa as aventuras de Conan, como também ajuda você a entender melhor os povos e culturas ficcionais desse período, incluindo os povos civilizados iborianos, os bárbaros cimérios, os Aesiris e os Vanires, bem como os misteriosos Zamoranos e Estígios. Agora nesse vídeo, vamos falar de alguns dos principais acontecimentos da vida de Conan, usando o mapa como referência, para que vocês percebam como esse material pode te ajudar nas leituras das aventuras do Cimério nessa era antiga. Importante, os fatos que relataremos agora estão relacionados aos contos e histórias criados pelo autor Robert E. Howard. Vocês notarão uma ligeira diferença daquilo que aconteceu nos filmes de Conan o Bárbaro, que na realidade foram baseados muito mais no personagem do Rei Kul da Atlântida. Conan nasce na Ciméria, em meio a uma batalha sangrenta, e esse fato não é difícil de encontrar no mapa. Quando Conan tinha apenas 15 anos de idade, segundo Howard, ele participou de um cerco a um forte iboriano chamado Venarium, localizado entre a Ciméria e a Ganderlândia, mais ao norte da Aquilônia. Logo depois, Conan, segundo os relatos de seu criador, teria sido escravizado na Hiperbórea, logo mataria seus captores e escaparia daquele local. Em seguida, Conan partiria para o norte,
agora com 17 anos de idade. Lá, ele participaria de contendas entre os Vanires e os Aesires, tomando partido principalmente dos últimos. Em uma dessas ocasiões, ainda no norte gelado das terras entre Asgard e Vanheim, ele encontraria uma semideusa e seus dois irmãos gigantes. Em uma luta, ele mataria os gigantes e, por fim, perseguiria a semideusa pelos ermos gelados. Depois de descer para o sul, Conan passou pela Numália, no reino da Nemédia, onde encontrou um mercador morto e um deus serpente em um cesto. Partindo dali, ele foi para Coríntia e assim chegou ao reino de Zamora, onde tentou roubar a joia do elefante e encontrou a criatura lovecraftiana conhecida como Yagkocha. Logo depois, Conan passou algum tempo entre os territórios de Zamora e Turã, partindo para uma cidade-estado de Coríntia, onde se envolveu em uma disputa de poder entre um mago e um nobre local. Foi lá que ele teve de enfrentar o Tak, um símio evoluído que questionava seu mestre humano. Depois de algumas aventuras mais ao leste, Conan se encontra na parte ocidental do continente, em Argos, onde foge da guarda após partir o crânio de um juiz. Por causa disso, ele embarca em um navio que, mais tarde, é atacado pelo Tigress, o navio da Capitã Pirata, conhecida como Belite, a Rainha da Costa Negra. A partir daí, ele passa a navegar um tempo nos mares da Costa Negra, aonde passa a ser chamado de Anha, o Leão. Conan, então, aparece ao sul da Estígia, nos Reinos Negros, liderando a tribo dos Bamula, onde salva uma jovem de Ufir das garras de um outro líder tribal. Depois, em algum deserto de Darfar, Conan encontra a cidade de Chutal, ao lado de Natala, onde se depara com uma outra entidade lovecraftiana chamada de Tog. A próxima aventura se passa no pequeno reino de Coraja, em Shen, na fronteira ao sul de Kot, onde Conan lidera as tropas de Smela contra o mago, o meio-demônio Tugra Khotan. A próxima aventura de Conan acontece na costa de Vilayet, terminando em uma de suas ilhas, perto de Akif. Aqui nessa ilha, Conan e Olivia enfrentam um grande símio, muitos piratas e estátuas de ferro animadas por uma magia insana. Depois disso, Conan vai para Cauran, um pequeno reino a leste de Kot, onde ele enfrenta as tropas de Salomé e do mercenário Constantius, ajudando assim a rainha Taramis e sendo até mesmo crucificado na ocasião. Conan então entra para os Zuagiris, da cidade de Shen, e lá recupera a coroa de Taramis. Enquanto está entre os Zuagiris, Conan acaba se aventurando na cidade Shemita de Zambula, a leste desse reino. Lá, ele enfrenta os canibais de Darfar, colocando-se contra o sacerdote de Hanuman e entrando num embate de força com o gigante negro Baal Petor. Depois disso, Conan se torna líder dos Cossack e agora vai para Turan, onde, na ilha de Shapur, no Vilayet, ele se depara com Ossatral Kel, um ser cósmico adorador do deus Dagon. A próxima aventura acontece em Vendia, onde Conan agora é líder dos Afghulis, tendo de ajudar Yasmina contra os profetas negros de Yamcha. Tudo isso em um dos picos dessas montanhas imelianas. Logo depois, Conan continua suas buscas e suas aventuras, explorando ainda mais esse continente complexo e perdido no tempo. Aqui vemos como esse mapa é importante para o entendimento de todo o caminho traçado pelo Cimério. E não deixe de apoiar e acompanhar o catarse do livro Mitos e Lendas, da Ereboriana. E se você gosta de acompanhar as aventuras de Conan o Bárbaro, bem como outros personagens da Espada e Feitiçaria, deixe seu like e acompanhe o canal. É um pequeno ato para você, mas muito importante para a gente. Ficamos por aqui. Até o próximo vídeo. Exploradores.